Cleidmar foi vítima de violência doméstica em dois relacionamentos. Ela conta que, em um dos casos, a violência começou de forma sutil, até se transformar em agressões físicas. Eu comecei com a violência por palavras, né? Questionamentos simples que muitas vezes nós não percebemos que são violências, como, por exemplo, questionar a roupa, questionar a unha, questionar amizades, o fato de você conversar, se direcionar a alguém. E quando eu percebi, eu estava apanhando, literalmente. No outro relacionamento que teve, a violência foi psicológica. E nas duas situações, a Lei Maria da Penha foi fundamental para ela conseguir sair das relações abusivas. Depois de tudo o que passou, Cleidmar escreveu um livro chamado Vulnerável, em apoio a outras mulheres que vivem situações de violência doméstica. Mostrar para as mulheres que elas podem sair desse ciclo. Embora a gente entre sem que a gente perceba e a gente se mantém dentro, mesmo que a gente não queira, mas tem sim possibilidade da gente sair. E a Lei Maria da Penha é um caminho que pode e nos auxilia nessa questão. Tem um porém, a lei, ela, se ela não for bem aplicada e bem supervisionada, aí torna-se algo que é meio negativo, porque amedronta a mulher pelo medo da vingança. Então é importante esse aspecto, aplicar a lei, mas fazer o serviço de fiscalização necessário para manter o agressor longe da vítima. A Lei Maria da Penha traz o nome da mulher que impulsionou a criação dessa legislação. Maria da Penha foi vítima de tentativa de feminicídio por duas vezes. Na primeira, o ex-marido Marco Antônio Herédia Viveiros deu um tiro em suas costas enquanto ela dormia, o que a deixou em uma cadeira de rodas. Na segunda, ele a manteve em cárcere privado durante 15 dias e tentou eletrocutá-la durante o banho. Hoje, 18 anos depois, a Lei Maria da Penha, sancionada em 7 de agosto de 2006 pelo presidente Lula, já auxiliou milhares de mulheres a saírem da situação de violência doméstica. E o primeiro passo para sair desse quadro é fazer uma denúncia. Por isso mesmo, o governo federal fortaleceu o Ligue 180, que agora é de responsabilidade integral do Ministério das Mulheres. O que nós estamos fazendo é a reestruturação do 180, né? Com o golpe em 2016, nós se uniu o Disque 100 e o 180, o que nós estamos fazendo agora é, de fato, tratando o 180. Então, a partir de agora, o atendimento é específico e especializado para as mulheres. Nós vamos voltar a fazer os atendimentos em âmbito internacional, né, de orientação e informação, e não única e exclusivamente de denúncia. Além da via telefônica, a denúncia pode ser feita por WhatsApp. Nós vamos ter o Ligue 180 e o WhatsApp que vai estar atendendo. A partir de agora, nós também temos os pontos focais nos estados, né, que vão estar respondendo aquilo que foi as denúncias que estão sendo encaminhadas. Portanto, a gente está qualificando o 180. O governo federal também tem realizado diversas outras ações para fortalecer o enfrentamento à violência contra a mulher. Em março deste ano, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, o governo federal lançou um pacote de políticas para elas. Dentre as ações, está a construção de novas casas da mulher brasileira e o investimento de 10 milhões de reais do Ministério das Mulheres para apoiar os estados com a aquisição de tornozeleiras eletrônicas. Em maio, o presidente Lula sancionou a lei que assegura sigilo do nome da vítima em caso de violência doméstica e familiar. Em junho, foi publicada no Diário Oficial da União a lei que dá prioridade para as mulheres vítimas de violência nos casos de cirurgias reparadoras no SUS. E o governo também tem trabalhado para criar novamente na população a cultura de que não se deve aceitar a violência contra a mulher. Nós precisamos também criar de novo na expectativa na população que não pode aceitar
suportar a violência contra as mulheres. Né? Nós não podemos admitir nenhum tipo de violência. Então, é necessário que você que é vizinho, que você que é amigo, que você que é parente, faça alguma coisa. Se você não souber o que fazer, só liga para a gente, liga no 180, que nós vamos te orientar.